Muito boa noite a nossos amigos aí da TVC. Estamos ao vivo aí, programa Panorama aí dessa quarta-feira, né? E hoje a gente vai fazer um programa um pouco diferente, com espaço, né, diferente da nossa, do modo que a gente faz o programa, em vista que nós temos um espaço, né, de 55 minutos, é um espaço muito pequeno, e nós estamos com um entrevistado que nós temos um assunto muito importante, muito importante para não só nossa sociedade, mas para todos, enfim, toda a população aí, sobre um projeto, o Colo de Laurinha, né? Nós já estamos aqui nos nossos estúdios com o Jefferson Bilhalva, que vai falar muito sobre esse projeto, né? E a gente vai fazer esse programa especial aí juntamente com ele, abrindo esse espaço, porque a gente sabe que tudo que é bem-vindo à nossa comunidade, a TV comunitária, né, ela sempre se coloca ao lado, né, e é parceira para isso. E fora isso aí, pessoal, nós temos aí algumas coisas que a gente gostaria de falar sobre esporte aí, vamos dar um pequeno resumo antes do Jefferson entrar, que é a volta do Rogério Zimmermann ao Grêmio Esportivo Brasil. Nós que passamos aí, né, durante quase 2 anos debatendo aqui e pedindo, né, para que a direção do Brasil trouxesse de novo o Rogério Zimmermann, inclusive, algumas rodadas antes, né, do Brasil cair novamente, cair para a Série D, nós estávamos aqui, né, houve um contato com o Rogério e não houve, né, não, o pessoal não acabou não contratando o Rogério Zimmermann, o que ocasionou aí, talvez, nessa queda aí do Grêmio Esportivo Brasil. Vamos falar muito isso aí na semana que vem, vamos trazer algumas matérias, tudo, né, e eu acho que o caminho agora, né, é se reciclar e fazer um time bom, competitivo, para que a gente possa retornar da onde o Brasil merecia estar, né, que é a Série A, que todos os clubes almejam estar lá, né, na elite do futebol brasileiro, entre os 20 clubes, e o Brasil esteve muito perto disso. Nunca teve aí um protagonismo entre os 4 primeiros aí, durante 6 anos que esteve na Série B, mas que sempre estava ali na mediana, né? E dos últimos 2 anos, 3 anos, o Brasil vinha fracassando e cada vez caindo mais, né? E a gente, né, aqui a gente alertou a direção do Brasil, alertamos, falamos muito sobre isso aí, mas a queda foi inevitável aí, e hoje o Brasil se encontra numa posição e que vai disputar a Série D, né? Para o Pelotense é uma coisa assim muito ruim, né? Mas vamos esperar aí, né, no comando aí do Rogério Zimmermann e também com o diretor de futebol lá, o nosso companheiro aqui, de nosso vizinho, né, o, agora esqueci o nome dele, o Ricardinho, né, que está lá comandando o futebol do Brasil. Pois bem, pessoal, vamos então falar, né, com meu amigo Jefferson Bilhalva. Muito boa noite, Jefferson, prazer noite, te ter Paulo. Aqui, viu? E ele que tem um projeto muito interessante, né, que se chama Colo de Laurinha. Inclusive, o Jefferson já esteve aqui, né, participando de outros programas aqui, inclusive de frente com o Astro, e ele vai ter hoje, né, um tempo bem maior para poder falar sobre esse projeto, que está quase virando um projeto, né, já é um projeto de lei ou... Não chegou ainda. Boa noite, Paulo, obrigado pelo convite. O projeto está em Brasília, desde o dia 1º de agosto. E nós estamos aguardando a votação agora. Em função das eleições, deu uma sim, atrasada. Sim, deu uma paralisada. Bom, então, pessoal, vamos conhecer um pouquinho, né, desse projeto, que é muito interessante e que muitos pais, talvez, que estejam aí do outro lado, né, como o Jefferson falou no programa do Astro Gil, que esse projeto consiste na permanência do pai na UTI natal. Seria isso aí? Ou... Isso aí. Esse projeto, na realidade, ele é uma alteração de lei, né? O artigo 12 do ECA, onde nós estamos na luta pela permanência dos pais, familiares e agora com a alteração da lei, os autorizados. Isso já é um... Quem seria esses autorizados? Autorizados no caso de um familiar, um amigo, né, um dindo, uma dinda. Nós temos casos de crianças que elas estão na UTI, por exemplo, há quase 10 meses. Tem o caso da menina Laura, que é do Rio de Janeiro, que eu sigo ela nas redes sociais, que ela está há quase 10 meses na UTI. Então, nesse tempo todo, para seguir a rotina da mãe, seguir a rotina da família, é quase que impossível
somente uma pessoa ficar na UTI, porque tem um tempo de trabalho, tem que voltar para o trabalho, e é necessário realmente essa permanência de algum familiar ou algum amigo próximo da família, né? Ah, e esse projeto, tu sentiu a necessidade de fazer a partir de quê? Esse projeto, na realidade, quando eu fiquei com a Laurinha, com a minha filhada, em 2017, na UTI neonatal em Porto Alegre, eu comecei a conversar com as enfermeiras e tentar saber qual a necessidade de poder ficar alguém do lado das crianças e tal. Foi quando conversaram sobre o efeito canguru, sobre a importância da humanização entre os familiares e com a criança. Então, surgiu tudo que eu passei lá em Porto Alegre, surgiu a ideia de ir a fundo no assunto, de tentar descobrir o porquê, né, qual a necessidade de estar um parente ao lado da filha e da criança e por que isso tudo. Até que eu pesquisei, comecei a descobrir que existia um artigo, isso aí no ECA, que é o artigo 12, artigo 10 é artigo 12, né, mas o artigo 12 é mais direto, onde diz que é uma lei, o artigo 12 diz que é lei a permanência dos pais e familiares nas UTIs neonatais e pediátricas, crianças de 0 a 12 anos. Até que eu comecei a correr atrás disso tudo, cobrar as instituições aqui de Pelotas, os hospitais de Pelotas. Eu tive duas entrevistas aqui nos hospitais de Pelotas, com o Hospital Escola e o Hospital São Francisco. E aí eu pude perceber que não é bem assim, no papel não é feito isso aí, né? Principalmente no Hospital Escola. No Hospital Escola não é feito esse processo. Não há o cumprimento da lei. Não há o cumprimento da lei, exato. Aí foi onde eu comecei a correr atrás disso. E aí, e aqui em Pelotas, né, o que que te dizem, né, esses hospitais que recebem esses... Qual é o posicionamento deles? Na realidade, o Hospital São Francisco, ele alega que é permitido, sim, a presença dos familiares nas UTIs. O meu projeto, baseado na lei, não é para permitir a presença, né? Por exemplo, tu tá no hospital e pode entrar agora. Não. Meu projeto é para tu ficar ao lado da UTI, com uma poltrona, do lado da incubadora, desculpa, com uma poltrona, para que a criança possa sentir a permanência realmente do familiar ali. Porque os estudos comprovam que ajuda na recuperação de 70% a 80%, acelera a recuperação da criança sentindo que tem um familiar do lado. Que legal. E tu acha que essa questão aí da família estar longe, não ter o acompanhamento ali do lado, tu acha que isso aí, então, não é um atraso, né, dentro dos nossos hospitais, e tu busca fazer essa alteração na lei, que já existe, né, para que realmente... quem é que vai cobrir? Quem é que faz essa fiscalização? Na realidade, isso já era para estar sendo fiscalizado há muito tempo, né? Infelizmente, às vezes, através das tragédias que acontecem na vida das pessoas, que surgem as ideias, né? Então, quem fiscaliza, na realidade, a maior obrigação de fiscalizar é do vereador. O vereador está ali para fiscalizar os hospitais, né? Não seria a Secretaria de Saúde? Também. Mas isso tudo é em conjunto, tem que ter uma harmonização, né? Tem que ter uma harmonia entre os conjuntos. E realmente são coisas que são deixadas de lado, porque a gestão do hospital, ela vai e te proíbe de tu ficar. Como tu é pai e tu não sabe da lei, tu vai atrás do que o hospital está te falando. Mas, por exemplo, vamos num exemplo muito simples que eu uso sempre. A criança nasce com prematura, com 7 meses. Ela passou 7 meses no ventre da mãe, na barriga da mãe. Imagina a dificuldade que é para essa criança se recuperar, na realidade, com a ausência da mãe. Ela sente tudo que a mãe faz. E do nada tu deixa um bebezinho ali sozinho, com uma enfermeira para 4, 5 crianças, enquanto a mãe pode estar do lado, ajudando, tendo a humanização entre família, paciente, né, e hospital. Qual é o tempo que tinha a Laurinha? Tempo de vida da Laurinha? Laurinha teve 5 meses e 4 dias de vida. E ela teve internada aqui em Pelotas também? Não, só lá em Porto Alegre. A Laurinha nasceu
e ficou direto na UTI em Pelotas. Ela não saiu da UTI até a cirurgia em Porto Alegre. Após a cirurgia em Porto Alegre. Ela precisava de ajuda de aparelhos para respirar. Né? Então, nós saímos de Porto Alegre, ela foi transferida na ambulância do hospital, depois sim, de quase 15, 20 dias em Pelotas. E lá em Porto Alegre, a mesma situação. E aqui em Pelotas, tu sentiu essa necessidade, né, os pais da Laurinha, de poderem ficar ali e não foi permitido. Na realidade, quando um pai e uma mãe, eles nascem a criança, a gente, o que eu comento muito com os pais hoje dentro do projeto Colo de Laurinha, que é o projeto que eu tenho. É, quando nasce uma criança, nenhum pai está preparado para chegar um médico e dizer, ó, tua filha vai ter que ficar aqui, ela está com um problema de saúde. E aí, nesse momento, tu fica com um ponto de interrogação. O que que vai ser? Então, os pais da Laurinha, a mãe da Laurinha teve alta, foi mandada para casa, a Laurinha na UTI, e de vez em quando ia lá olhar a Laurinha no hospital. Nesse meio tempo, eu não percebia nada, não sentia, não era algo que tocava em mim que me perguntasse por que será que a Laurinha não consegue? Por que será que os pais da Laurinha não podem ficar? Porque eu achava que não existia uma lei para isso. Até passar por tudo que a gente passou. Sim, e esse processo aconteceu durante a pandemia ou foi antecedente? Foi 2017. 2017, perfeito. 2017. É uma coisa assim, e depois que a Laurinha foi transferida para Porto Alegre, aí os pais tiveram acesso a permanecer com ela. Sim, período de 12 horas, né? Período de 12 horas. A mãe da Laurinha ficava durante o dia, o pai da Laurinha... Na outra noite, na mesma noite, eu na outra noite. Nós revezávamos a parte noturna. Então, porque hospital não é fácil, né? Não, eu posso dizer que para todo mundo que é uma experiência de vida que eu, sinceridade, eu digo para as pessoas que todo mundo tinha que passar. Todo mundo tem que passar numa situação dessa. Não digo da situação do familiar, entender, se colocar no lugar da pessoa que passa. Porque aquilo ali, ao mesmo tempo que tu está numa UTI, tu escuta o movimento, a movimentação toda de enfermeiras se movimentando e tu sentindo que tem algo de errado. Até daqui a pouco chega a enfermeira e diz, ó, o bebê do lado faleceu. Então é uma experiência muito forte. Mas é uma experiência que te renova e que eu digo para as pessoas, tudo que a gente passa na vida a gente tem um propósito. Então hoje nós entendemos o propósito da Laurinha. Certo. Bom, a gente está conversando aqui com o Jefferson, né, que tem um projeto, e falando desse projeto, quanto tempo tu levou para poder botar no papel quanto tempo tu está levando para desenvolver para esse projeto até que ele chegasse, né, à ponta do iceberg lá? Eu posso dizer que de 2017, a Laurinha faleceu no dia 11 de outubro de 2017, e para mim foi algo muito dolorido. Né? Fez 5 anos da partida da Laurinha, agora no dia 12, no dia das crianças, né, do enterro dela. E foi difícil para mim, né, passar por tudo isso. Eu levei 4 anos para conseguir fazer alguma coisa. Durante um ano eu tive uma depressão muito forte, dos 2017 e 2018. Eu chorava muito, não conseguia entender aquilo, porque também na função de ser pai, eu imaginava, eu sentia a mesma dor como se tivesse sido com a minha filha. E aconteceu que ano passado eu criei o projeto Colo de Laurinha, que eu imaginei... Ano passado. Que eu teria a condição de fazer coisas para as crianças dentro do projeto Colo de Laurinha. E também lutar por essa permanência, através de uma pesquisa que eu fiz na internet sobre o porquê que os pais não poderiam permanecer. Aí apareceu a lei para mim. Quando apareceu a lei, eu botei ali embaixo do braço e comecei atrás. Assim, na verdade, né, que nem tu diz, né, a lei já existe. Falta o cumprimento e tu quis fazer um pouquinho mais, uma alteração para que outras pessoas, né, que sejam chegadas à família pudessem ter também poder estar ali, né, junto com a criança, usufruindo ali daquele momento, né, que é muito importante, porque quando nasce uma criança ou que tem uma criança com problema, para a família é realmente uma coisa muito ruim. Né? Não só para quem, para o recém-nascido, mas até para qualquer... Falando em recém-nascido, esse teu projeto vai do 0 até 12. Com a nova alteração, com a alteração de lei, vai de 0 a 14. A 14 anos. 14. E hoje a lei é de 0 a 12. 0 a 12. 0 a 12. Pais e familiares somente. Uhum. A lei que existe.
E que as pessoas não sabem, grande maioria das pessoas, elas não sabem dessa lei. Você chega no hospital, por exemplo, hospital escola, teu filho vai ficar internado e o hospital vai dizer, ó, tens duas visitas de meia hora por dia. Que, poxa, não... às vezes falta... Às vezes são muitas leis criadas para nada, porque às vezes não há o cumprimento e não há quem fiscalize. O Jefferson está aqui com a gente, né, tá expondo uma coisa para um pai que daqui a pouco está passando por esse momento e que não sabe. Não sabe que ele poderia estar lá e compartilhando, né, mesmo que a criança esteja lá na UTI, do lado da criança, e observando, que nem ele diz, que ele esteve observando todo aquele andamento, como é que estava sendo o tratamento, né, e isso é muito importante para um pai, para uma mãe, principalmente para a mãe, né, que gera, e a gente, né, não sabe, né, às vezes por questões do dia a dia, a gente acaba, né, não pesquisando, não se informando, e a mídia também não fala isso aí, né, Jefferson? É deixar claro que não existe uma guerra entre pessoas e os hospitais. Existe alguém que luta porque existe uma lei. Sim, e a lei, ela está aí para ser cumprida. Existe, esses dias eu dei uma entrevista numa rádio aqui da cidade, e numa rádio aqui da cidade, rádio local, sim. E depois teve um médico da cidade falando o outro lado da situação, batendo na tecla que é impossível para alguém ficar dentro de uma UTI por causa das bactérias, por causa de não sei mais o que e não sei mais o que. Detalhe, tentando passar a mão por cima. A sorte toda que o radialista bateu em cima, mas se é lei... Exatamente, se não fosse uma coisa benéfica, não haveria sido aprovada a lei. Não é um sonho que eu tenho. Na realidade, não é um sonho que eu tenho. Hoje eu fico muito feliz, sou muito grato de conseguir levar esse projeto para Brasília. Eu prometi para mim mesmo que o projeto chegaria a Brasília. Eu fiz essa promessa para mim ano passado. Comentava com alguns amigos e os amigos... como que tu vai chegar com o projeto em Brasília? Eu disse, eu vou chegar. Eu não sei como. Depois nós vamos passar para essa segunda parte, que é, né, como é que tu conseguiu, né, abraçar essa coisa, esse projeto e conseguir ter essa força para encaminhar lá. Mas é uma coisa assim, que nem eu te disse, assim, não, as pessoas, no caso tu, tá simplesmente brigando pelo direito, né, de uma lei que já existe. Não está dizendo que tu quer burlar a lei ou tu quer passar exatamente por cima do hospital. Já há essa lei, já está lá. Tu sabe o número da lei, não? Artigo 12 do Estatuto da Criança e do Adolescente. Quem pesquisar no Google agora, artigo 12, a do ECA, aparece. Artigo 10 aparece e 12. Ali, aparece ali. Então, o Jefferson aqui não está pleiteando... uma coisa que não existe. Ele está pleiteando já em cima de uma lei que já é existente e que deveria, né, estar sendo cumprida nos hospitais, deveriam estar orientando os pais, né, para que as que tivesse, para que tivessem acesso à UTI. Devia ter algum cartaz, alguma coisa dentro do hospital, né, falando da lei, ó, determinada lei, tá. Mas não há divulgação, Está faltando a estrutura. Realmente em Pelotas falta estrutura. É algo que Pelotas, quando nós chegamos a Porto Alegre, no Hospital da Criança, no Hospital Santo Antônio, é uma estrutura fantástica. Aí nós olhamos capital, né, Porto Alegre, recebe gente de todo o interior, crianças de todo o interior. Tinha crianças de Rio Grande, crianças de Santa Cruz, famílias de Igrejinha, eu fazia amizade com muita gente lá. E o que acontece é o seguinte... Às vezes falta um pouco de vontade, inclusive eu posso dizer líderes, os líderes da cidade, porque, infelizmente, às vezes tem determinadas situações que as pessoas têm que passar por ela. Né? Eu não sou do meio da política, eu não estou no meio da política, mas os políticos têm esse acesso. Inclusive, eu queria te falar, né, do rapaz, agora eu não estou lembrando o nome dele, que inclusive foi vereador aqui, depois ele disputou uma eleição juntamente com o Anselmo Rodrigues e, se eu não me engano, agora ele é candidato a vereador, mas que andou, ele era alguma coisa do governo do estado, ele andou na questão da saúde das crianças, agora eu não consigo recordar o nome dele, inclusive, a gente se conheceu muito antes da política, eu e ele, mas não consigo, não vem na cabeça o nome do vereador.
É, mas tu não teve, tu sabe de quem que eu estou falando? Não, é do... Esse vereador não, não, é, não conhece. Eu não consigo, mas tudo bem, daqui a pouco a gente lembra, a gente fala. Sim. E esse rapaz, ele andou, né, inclusive, fazendo alguns projetos e tal, né, e eu acho que seria uma pessoa interessante daqui a pouco juntar. É, ele esteve participando, inclusive, do governo estadual aí, e na causa dos hospitais, e tu falou uma coisa muito importante, que às vezes os hospitais não estão preparados para receber. Sim. Os pais. É uma guerra muito grande, né? Tem todo lado. Tem os pais também que não querem ficar com os filhos. Existe esse lado também. Existem os dois lados da como a gente diz, os dois lados da moeda. Tem pais que eles querem deixar a criança na UTI, deixar sozinha ali. Uhum. E isso aí tu não pode obrigar o pai. Na realidade, na lei, não diz nada que o pai ou a mãe tem que permanecer ali. Isso fica por conta do hospital. Mas ao contrário do pai, e eu digo para todos os pais hoje, não deixe seus filhos sozinhos. Ano passado, nós tivemos um caso de uma menina que estava, até foi publicado nas redes sociais e tudo, uma criança, ela, a incubadora dela estava com 35 graus. Poxa. Né? E ela sofreu queimaduras. Eu digo que o hospital deixa muito a desejar, porque, por exemplo, uma enfermeira cuidando de 4, 5 crianças se sobrecarrega. Uhum. Se uma mãe ou se um pai está do lado da criança ali, vai notar que a criança está se movimentando, que a criança está sentindo alguma coisa. Moça, olha, minha filha está... Ah, olha, acho que a temperatura está um pouco alta. Ah, entendi. Então, a gente... Como tu vai cobrar de um sistema que está deixando a desejar? Então, é complicado para os dois lados. Mas... Eu digo, enquanto nós, pais, nós somos responsáveis pelos nossos filhos, nós não podemos deixar eles sozinhos, nem ao ser criança, nem na adolescência. É a nossa responsabilidade, nós que respondemos por eles. Então, tem que ter esse tipo de cuidado. Mas o povo ainda cai nessa de não conhecer as leis. E realmente, o povo não conhece as leis. Uhum. E isso aí é algo que até chegar em Brasília hoje, ela está sendo uma lei alterada para poder ser divulgada. As pessoas ficarem realmente sabendo. Bem. Pergunta para ele se a gente chegar no hospital, por exemplo, um bebê chegar com a lei no hospital, mediante a lei, aceita ou não aceita? O hospital é obrigado a aceitar. O hospital é obrigado a aceitar. Qualquer hospital. Chegando que tu é responsável pela criança, é a tua filha. A não ser que seja um caso de... Sim, a criança tem que passar pela cirurgia, acompanhar a cirurgia, por exemplo. Aí não. Mas chegando no hospital aqui, escola, que não é permitido, são 9 leitos de UTI no hospital escola. Nós tivemos reunião com a direção do hospital, né? E na época foi solicitado a direção do hospital, ela quis seguir em diante e eu não consegui seguir adiante porque não consegui recursos para isso. Mas se tu chegar agora lá com o teu filho e ele for para uma UTI, tu tem todo o direito de ficar. Tu tem que entrar no Ministério Público o mais rápido possível. Para poder... Tu vai ter que partir para terceiros. É, uhum. Porque tu, a não ser que tu bata muito o pé e seja daquele tipo que ainda a gente usa muito ainda, né? Porque eu tenho direito e faço aquele barraco. Aí também eu acho que cabe a cada família. Eu, por exemplo, com a minha filha está com 17 anos, mas se ela passasse por isso, com certeza hoje, se ela tivesse com 5, 6 anos, eu colocaria o hospital abaixo. É uma lei. Eu tenho que cumprir a minha lei como cidadão. O hospital, o Estado, tem que cumprir a lei dele. Sim, então tem dever. É só cumprir a lei. É um direito teu e um dever do hospital. Do hospital. Né? Bom, pessoal, vamos fazer uma rápida paradinha aqui para os nossos apoiadores, mas nós vamos voltar porque é um assunto muito delicado e muito importante. Esse projeto é interessantíssimo para o pessoal que está do outro lado, saber mais, né, não só dessa questão aí, né, da lei em si, mas a tramitação desse projeto que a gente, né, espera que esteja, né, uma atenção maior aí dos nossos deputados e tal, mas já vamos falar sobre isso na volta aí, a gente vai parar só um pouquinho. Venha deliciar-se com o Churrasquinho da 15. Cardápio variado, ambiente climatizado. Para você se reunir com os amigos e bater aquele papo. Tradição de gaúcho é comer no Churrasquinho da 15. Aberto diariamente, das 18 à meia-noite. Rua 15 de novembro, 853. Pierre Ochoa, hipnólogo clínico.
terapia de abordagem direta ao inconsciente, tratamento para depressão, ansiedade, fobias, síndrome do pânico, obesidade, traumas por relacionamento, traumas de infância e outros transtornos com fundo no emocional. Informações e agendamentos pelo WhatsApp 53 991 11 10 20. Hipnose Clínica, ajudando você a viver com alegria. Venha se divertir você também nos bailinhos da melhor idade do Grupo Rancho Novo, com a melhor roda de carreta da cidade. Todas as quintas-feiras, na sede da Aspra, na rua Dom Pedro II, 1057. E atenção, sócios com suas mensalidades em dia não pagam ingresso. Grupo Rancho Novo, aqui você se sente em casa. Você que está procurando carnes com bom preço, qualidade e com procedência, você acertou. Casa de Carnes Maçom. Temos conveniências e bebidas em geral. Tudo para o seu churrasco ficar mais gostoso, com carnes rigorosamente selecionadas. Venha você também nos visitar. Rua Moacir MacDonald Dias, 101, bairro Santos Dumont. Informações pelo celular 984-746762. Casa de Carnes Maçom. As melhores carnes estão aqui. Tem jeito melhor de começar a semana? Pizzaria Open, com pizzas, fritas, calzones, torre de chocolate, buffet e ainda aquela bebidinha, refri, água, suco e muito mais. Tudo incluído no rodízio. São mais de 60 sabores de pizzas e ainda contamos com espaço kids. Muito mais que pizza, é Pizzaria Open, na Bento 3380. Eu estou aqui para convidar vocês para o programa Clube da Rafinha, toda sexta às 16 horas, para muita diversão, brincadeiras e alegria! Precisando de peças e acessórios para o seu carro? Conte com o Otelmo. Aqui tem de tudo, inclusive latarias, faróis e mecânica em geral. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. Otelmo Autopeças. Há 35 anos no mercado, buscando sempre oferecer o melhor atendimento e os menores preços. Venha nos visitar na Avenida Salgado Filho, 413, fone 3223-1088, WhatsApp 984-039740. Bem, rapidinho, né? A gente falou que era dois minutinhos e a gente já estava de volta. Muito bem, pessoal, estamos aí, né, com nossos apoiadores, o Telmo Autopeças aí, nosso, muito obrigado, né? Está mais de ano conosco aí, quase dois anos já aí com a gente. E a gente vem com muitas novidades aí para o final de ano, né? Para 2023 também. Nós temos muitas atrações, muitos programas novos que estão chegando. E daqui a pouquinho vocês vão ter aí, né, a ideia, né? Nós estaremos aí no longo dos programas trazendo aí os nossos projetos para 2023, que são projetos bem, vamos dizer assim, são projetos interessantes, mas que são, vamos dizer assim, a gente vai juntar a nossa comunidade, vamos trazer a nossa comunidade para mais perto aqui da TVC, com programas ao vivo, com auditórios. E olha, tem muita coisa boa que vai surgir por aí em 2023 aqui na TVC. Nós que ano passado nós estávamos ainda arrumando a casa, né, conseguimos dar uma estrutura melhor. Nós tínhamos um prédio muito minúsculo, né, onde nós estávamos estabelecidos. Hoje nós temos, né, uma TV no centro, no coração de Pelotas, e dirigida à nossa comunidade pelotense. Bom, vamos continuar o nosso papo aqui, né, sobre o Colo de Laurinha, e vamos perguntar, né, para o nosso entrevistado aqui, qual é o apoio, a gente falando em apoio, qual é o apoio que teve esse projeto aqui? Não sei se tu, como nós havíamos falado lá no bloco anterior, se tu
procurou alguns parceiros para que pudesse levar esse projeto adiante. Como é que foi a receptividade aqui em Pelotas? Me conta como é que foi, como é que tu conseguiu chegar tão longe com esse projeto, se teve a mão de algum vereador ou algum poder público aqui da nossa cidade, porque isso aí é uma coisa que é difícil a gente conseguir levar sozinho, sem que tenha alguém que também dê um suporte, que tenha pelo menos uma condição política que possa também, porque as coisas, infelizmente, pessoal, dependem muito da política. E nós aqui na TVC sentimos na pele isso aí. Nós temos aí pessoas de fora da nossa cidade, aqui da nossa região, que nos ajudam, enquanto o poder público desconhece a TV comunitária, enquanto alguns vereadores também desconhecem a TV comunitária, embora venha aqui quando precise, né, dar uma palavrinha, né, mas parece que não existe a TV comunitária para eles. E eu queria saber do Jefferson, então, como é que ele vê essa situação aí para o projeto do Colo de Laurinha. Como é que foi esse início, como é que está hoje? Vamos entrar agora mais na questão do projeto. Então, Paulo, quando surgiu a ideia, né, quando surgiu essa questão de lutar pelo projeto, pela lei, eu pensei, vou ter que depender da política. E eu sempre fui uma pessoa que eu fugi a vida toda da política, sempre fui contra essa coisa da política. Por quê? Porque política, para mim, facção é quase a mesma coisa. É uma facção de gravata e a outra facção que é dos bairros. E quando fecha com aquela turma, aquela turma vira uma bolha. Era isso que eu pensava e Pelotas, infelizmente, é assim. Mas eu precisava cobrar as autoridades. Eu precisava seguir com a lei embaixo do braço. Fui até a Câmara dos Vereadores, comecei a ter contato com alguns vereadores na cidade. Até que eu recebi a seguinte informação: olha, a criança não dá voto. Então, eu pensei, eu preciso dar um salto maior ainda. Se os vereadores pensam dessa forma, eu preciso dar um salto maior. Fui em deputado federal da cidade. Até que eu fui bem recebido, inclusive pelo deputado federal aqui, né, o Daniel, e até se reelegeu, né? Fui muito bem recebido por ele, pela assessoria dele também. Né? Conversamos, uma conversa que era de quase 15 minutos, nós ficamos uma hora e meia conversando, eu contando sobre a ideia dos projetos. E Daniel me deu todo o aval de conseguir falar com os hospitais, chegar até os hospitais. Mas, no fim das contas, eu sabia que isso não ia passar de nada. Eu já tinha mais ou menos a ideia de como é feita a política. A política, ela é feita de uma maneira simples. Nós nunca vamos dizer não para as pessoas, mas também se nós, pelo menos, a gente deu atenção. Então, do nosso lado fica. Sim. Eu sabia. E quando o hospital escola decidiu fazer o projeto, quando eu apresentei, aí a assessoria do deputado daqui falou: olha, até aqui a gente conseguiu, agora a gente não consegue mais. Aquilo, para mim, eu sabia, já era o primeiro não, né? Fora os da Câmara dos Vereadores. Eu sabia que tinha um propósito, me fortalecer. Até que, fazendo um aplicativo um dia, e eu sempre digo, aplicativo, quando a gente é motorista de aplicativo, Deus te coloca pessoas boas na tua vida. Dentro do meu carro estava uma moça com uma filha, Simone, né? E a Simone disse para mim: olha, conheceu a história da Laurinha, e disse, vou te apresentar a Adriane Fonseca. Eu, tá, tudo bem. Quando eu apresento a Adriane Fonseca, eu conheci a Adriane, muito eufórica, né? Como eu digo sempre, minha amigona hoje. A Adriane é do Diversidade de Pelotas, MDBista de carteirinha. A Adriane me apresentou a Adriane e a Adriane conheceu a história da Laurinha. E ela disse, que história linda, vamos ver com o meu conhecido, que é o deputado federal que me ajudou na minha campanha, que é o Giovanni Feltes. Prontamente eu fui no Google pesquisar Giovanni Feltes. E pesquisei Giovanni Feltes, eu vi 40 anos na política, pai de quadrigêmeos e avô. Eu pensei, esse cara vai levar meu projeto para Brasília. Questão de meses, pouco tempo, os advogados entraram em contato comigo, pedindo a minha autorização para levar o Colo de Laurinha para Brasília. Menos de 6 meses, o projeto chegou a Brasília. Pô, que legal, cara. Então tem algo que na vida da gente, que as pessoas têm que tirar por ideia da vida da gente, que as pessoas não tiram, que é o quê? Se colocar no lugar do próximo. Por exemplo, se tu não gosta de cachorro, se a outra pessoa gosta de cachorro, tu tem que entender a dor dela quando ela perde um animal. Em Pelotas nós temos, não em Pelotas, no Rio Grande do Sul todo, nós temos um grande problema, né? E eu estava comentando com o Paulo em off,
que é o quê? Tem certas pessoas que elas nunca passaram por aquilo, elas não sabem se colocar na situação da outra. No caso, esse meu projeto foi apresentado para a prefeita, ele foi apresentado para deputado federal, foi apresentado para vereadores, e o que eu tirei de lição disso é que nenhum deles é pai ou é mãe. Então, às vezes a pessoa falta um pouco de empatia, né? E não vê só por esse lado político. Talvez se o meu cachorro estivesse doente, eu tivesse levado até a Câmara dos Vereadores, eu teria conseguido uma atenção. Então são coisas que te magoam, mas fazem tu seguir em frente. Graças a Deus caiu nas mãos da pessoa certa, né? Que é o Giovanni Feltes. Pô, que legal. É bem aquilo, né? Às vezes a gente, claro, não é bem recebido aqui na nossa cidade com algumas coisas, e a gente precisa, às vezes, recorrer a pessoas de fora que não têm muito comprometimento, mas são aquelas pessoas, às vezes, que te oferecem ajuda, pessoas que te estendem a mão. E aqui não é diferente, porque a gente batalha, mas parece que poder público, Câmara de Vereadores, parece que desconhece. Hoje a TV comunitária ela não tem uma ajuda financeira, e nós conhecemos outras TVs comunitárias que têm que trabalham junto com as prefeituras aqui no interior do Rio Grande do Sul, e que são TVs que tu olha e parece que são TVs de canal aberto, Jefferson. Sim. E aqui a gente vê essa dificuldade, né? Tudo que a gente tenta implementar, não só na questão da comunicação, que nem o Jefferson, parece que aí tem uma certa objeção, né? Ele não consegue avançar, não consegue ter uma pessoa que possa, Jefferson, vou te ajudar. Que, infelizmente, as próprias pessoas, os próprios políticos da cidade, eles não querem ver a prosperidade da cidade, né? Se a Lei Collor de Laurinha, né, surgir realmente e virar uma lei, se Deus quiser, vai ser aprovado pela Câmara dos Deputados Federais, imaginem vocês, os políticos de Pelotas, sai a matéria, deputado federal de Campo Bom leva projeto para Brasília. Então é uma coisa que já começa assim, se as próprias pessoas de casa não acreditam nas pessoas que são de casa, quem dirá os outros? Então é complicado, mas não dá para desistir. Certeza. Não dá para desistir. É aquilo que tu diz, né? A manchete do jornal, mas daqui a pouco vai aparecer mais pai da criança. Daqui a pouco aparece dois ou três. Eu colaborei, eu ajudei, né? Mas nesse ponto, né? Deixa até, claro, só te cortando um minutinho. Agora, para a campanha, já que eu estou no programa que é visto por muita gente, né? Agora, para a campanha eleitoral, chegou a ser vergonhoso a quantidade de candidatos, né, querendo usar o projeto Collor de Laurinha. Gente tentando usar o projeto Collor de Laurinha, o nome do projeto Collor de Laurinha, que nós vamos lutar pelas crianças e tal, gente me marcando nas publicações dizendo, existe o projeto Collor de Laurinha. Então é vergonhoso, é isso que cansa nas pessoas, é isso que machuca, porque vira mais do mesmo. Vocês políticos, às vezes vocês são capazes de qualquer coisa por um voto, uhum. Isso aí machuca, isso aí realmente é o que mais dói. Mas nós chegamos agora, né, no fim de uma... Do primeiro turno, num pleito, onde nós tivemos a oportunidade de eleger, não só aqui pelo Estado, mas também na esfera federal, nós acabamos elegendo um deputado que nós já tínhamos, né? E mais ninguém. Mas agora, já fugindo um pouquinho do colo de Laurinha, Jefferson, te perguntar, às vezes as pessoas, né, julgam. Mas é porque Pelotas tem 360 mil habitantes, né? Um colégio eleitoral grande, e não conseguimos eleger ninguém aqui na Zona Sul, praticamente, um deputado estadual, nós perdemos dois deputados estaduais. Exatamente. Mas por que será? Por que as pessoas preferiram votar fora aqui da nossa região e não votar nas pessoas da nossa região, Jefferson? Nós temos um grande problema em Pelotas, que é o ego. Isso eu costumo falar para os meus passageiros no aplicativo. O pelotense, ele tem um costume muito feio, né? E isso, não tô falando de todos, tem muitas pessoas boas, né? Primeiro que começa pelos bairros. Tu fala com uma pessoa de um bairro Dunas, tu fala do bairro Getúlio Vargas. Esses bairros, para muitas pessoas, só existem marginais. E eu me criei no Dunas, e eu digo totalmente ao contrário. Se tu chegar no Dunas pedindo um copo d'água, a pessoa vai te dar um copo d'água. Se tu chegar muitas vezes no centro de Pelotas, a pessoa vai te humilhar. Então, o pré-julgamento, essa vida dupla que as pessoas têm, que é uma vida rede social e uma vida
pessoal que não vivem aquilo que eles mostram na rede social, isso já é um grande problema. E também tem uma outra coisa que é algo que as pessoas podem refletir em casa, e vocês parem e pensem se não é assim. Tem muita gente em Pelotas, né, que come arroz e feijão, mas arrota picanha. É o ego. É o ego. A gente não pode ir de chinelo de dedo, com um chinelo de dedo no centro, porque as pessoas vão te olhar dos pés à cabeça. Tá, e não, nós não estamos falando de preconceito, de racismo, de nada. É te julgar, sim, até mesmo pela tua roupa. E deixo um exemplo aqui, que a primeira vez que eu estive na Câmara dos Vereadores de Pelotas, eu estive de abrigo, de moletom e de boné. E a recepcionista da Câmara falou para mim: com quem tu queres falar? Eu disse: eu preciso falar com o vereador tal. Ele não tá aí. Eu disse: não, mas acabei de marcar com ele. Ela me olhou, despeia a cabeça: não, ele não tá aí. Eu disse: mas acabei de falar, ele pediu para me passar. Não, ele não tá aí. Então tá bem. Esperei 2 semanas. Coloquei minha roupa social, coloquei minha agenda embaixo do braço, meu sapato, minha camisa branca. Disse: por gentileza, o vereador tal, pode passar aqui comigo. Então, diferente. Já, né? Existe essa cultura em Pelotas, aqui em Pelotas, na nossa região, e todos sabem disso. É um preconceito, né? Porque tu foi... É que às vezes, por isso que eu digo, né? O povo que mais precisa, mais sofrido, que às vezes não tem condições de ter um terno, ter uma roupa boa, e vai lá, e às vezes são discriminados porque não tem uma roupa adequada para poder. Sim. Mas ali é a casa do povo, Jefferson. Eles costumam dizer que é a casa é do povo, né? A primeira vez que eu estive na Câmara dos Vereadores, eu olhei e digo: Jesus, tu tá trabalhando aqui, moça. Fiquei pensando no meu cérebro, né? Eu te conheço. Só que ela não conheceu. Eu digo: te conheço. Mas eu também te conheço. Fiquei pensando para outra. Olhei para o outro, também te conheço. Então acontece que é o amigo do fulano, o Beltrano do fulano, e as pessoas não estão preparadas para isso. Nós temos 21 vereadores, né, Paulo? É 21. Vereadores. Nós temos 21 vereadores. Se tu pegar os que os vereadores de Pelotas fazem, eles tinham a oportunidade de se reunirem, de todos se reunirem e pensar: gente, vamos a Brasília e nós vamos chegar nos deputados federais. Exatamente. Que são os que mandam recursos. Uma comitiva. Vamos além. Ajudar. Não. Tu vê, durante os dias, tu vê vereador postando limpeza da valeta tal, limpeza da rua roçado de tal, cidade do carro rebaixado, cidade dos cachorros, não sei mais o que. Gente, eu acho que tem espaço para tudo isso, só que não tem um espaço, principalmente para quem? Para as nossas crianças e principalmente para os idosos. O idoso em Pelotas, ele tem prazo de validade, eu tenho falado isso direto para as pessoas. Larga no asilo e deixa. É assim que as pessoas têm tratado principalmente o idoso. E os meus projetos, que eu faço o projeto Colo de Laurinha, é cuidar sim da criança e também cuidar dos idosos. Só eu sei o que eu escuto durante o dia. Por isso que hoje eu não largo o aplicativo, porque eu tenho contato com as pessoas. Eu ajudo pessoas. Semana passada eu estava ajudando uma senhora que perdeu o marido com 59 anos de casado. Eu estou ajudando uma senhora que está com câncer. Mal ou bem eu conto a história da Laurinha, eu posso ajudar pessoas e ganhar meu dinheiro. E mesmo assim eu ainda tenho que ver, Paulo, pessoas, amigos, conhecidos de Pelotas compartilhando algo que... Eu até vou falar aqui que eu estou no programa, desculpa te... Pode falar. Eu tenho que ver pessoas compartilhando uma imbecilidade, né, que é o quê? 2003 o teu filho era engenheiro, era não sei mais o quê, hoje ele é Uber. É. Gente do céu, queiram vocês ganhar o que ganha um Uber. Queiram vocês fazer o bem, o que um Uber faz para uma pessoa quando ele quer fazer. Queiram vocês ajudar as pessoas que olha, que vocês não têm ideia de que eu ajudo. É, então, gente, antes de vocês compartilhar alguma coisa, não interessa, porque não interessa se tu é motorista de aplicativo, não interessa o que tu faz. Interessa é que tu tem que levar o teu dinheiro para dentro de casa. Tu tem que pagar tuas contas. Eu deixo um exemplo simples. Quando trancaram o estado e trancaram a nossa cidade de Pelotas na pandemia, em nenhum momento qualquer governo... Nenhum momento qualquer pessoa, qualquer prefeita olhou para a nossa cidade e disse assim: quem é pai e paga pensão, por exemplo, vai ficar 3 meses sem pagar pensão. Vocês já pensaram se eu não pudesse trabalhar na pandemia e não pagasse pensão? Vocês acham que eu seria preso ou não, eu não seria preso? É um direito da minha filha, eu tenho que pagar e eu arco com isso aí. Isso é a lei, eu pago, sem problema nenhum. Mas vocês acham que alguém se preocupou? Gente, se eu tivesse que pagar pensão para minha filha, eu voltaria a trabalhar em obra, como eu já trabalhei com muito orgulho, dos 13 anos aos 20 anos em obra. Porque nós temos um sistema onde o menor, ele não pode trabalhar, ele não pode exercer nenhuma função. Mas ele pode ficar usando drogas, ele pode prejudicar o próximo, ele pode cometer assaltos, ele pode cometer crime, mas ele não pode trabalhar. Trabalhar hoje em dia virou algo que é muito perigoso. É. Né? Crime. Trabalhar é crime. Hoje em dia, trabalhar é crime. Quando eu era jovem, eu me criei com o meu familiar. Mas aí tu tá explorando a criança. Tá explorando a criança. E eu não tô dizendo que não tenha que... Né? Não tô dizendo que a criança tem que trabalhar. Não é isso, gente. Mas eu tô dizendo que a criança tem que ter...
regras, tem que ter cumprimento. Hoje em dia o jovem ele só estuda e ele está morto. Com 17, 18 anos, ele só estuda e ele está cansado. Chega em casa, muitas vezes, de muitos pais, ele não tem uma louça limpa, não tem nada. E está todo mundo achando que está normal. Passa todo dia na rede social, passa todo dia na internet, não se sabe com quem a criança está falando. Não. Então, eu digo que as coisas vão além do que as pessoas estão pensando. Nós, o nosso programa, até alguns anos atrás, porque nós temos aí, lá vai 13 anos de programa, né, Jefferson? E nós abordamos esse tema em todo o Brasil, né? Nós fizemos aí matérias, né, de lá do norte, matérias lá do centro do país, sobre a questão da maioridade penal. E para nossa, assim, para a nossa surpresa, as pessoas estavam, né, naquela época que nós fizemos, né, a reportagem, conclamando, né, que aqueles menores que matavam, cara, menor de 17, 16 anos, que tiravam a vida de um pai, um chefe de família que estava sustentando, que fosse reduzida essa maioridade e não teve ninguém que levantasse essa bandeira e fizesse isso aí. Reduzir porque nem todos os delinquentes, né, os menores, são delinquentes, mas a gente sabe que tem uma grande parte deles que são usados para o crime, para o tráfico, porque hoje não há uma lei que haja uma punição maior para eles. Então eles vão lá e servem. O que aconteceu em 2017, que muitas pessoas não sabem, é que início de julho nós voltamos para Pelotas com a Laurinha. Início de julho, dia 22 de julho, eu sofri uma tentativa de assalto, no caso, a minha ex-namorada, na época, minha namorada, na saída da Associação Rural, aqui de Pelotas, onde eu apanhei de mais de 12. Entre eles, eu posso dizer que 8 eram menores. Pois é. Pisaram na minha cabeça e o médico chegou para minha mãe. Olha, a qualquer momento pode dar um derrame no teu filho. As pessoas não sabem da metade do que aconteceu. E graças a Deus, eu fiquei vivo. E eu pude imaginar hoje a dor que é de um pai, de uma mãe, perder alguém sendo pisoteado no chão. Ai, tá louco. Porque esse outro lado, as pessoas dizem que é falta de oportunidade. Gente, para quem começou a trabalhar com 13 anos, como eu comecei a trabalhar, gente, desculpa, não existe essa falta de oportunidade. A gente, quando quer, a gente faz chover, a gente faz acontecer o dinheiro. Infelizmente, Pelotas, as pessoas dizem assim, o Paulo, Pelotas é uma cidade... eu comento muito isso. Todo mundo comenta assim, vou para Santa Catarina nas férias. Passa em Santa Catarina, uma semana lá de Santa Catarina, volta de Santa Catarina. Ai, meu Deus do céu, quanto emprego, quanta indústria. Quanto... Vou para Santa Catarina, vou trabalhar lá numa fábrica. Em Pelotas é vergonhoso. Tu sabe que, agora relembrando o ano... Pô, tá no final. Só para te contar rapidamente aqui, o ano passado, né, nós se deparamos, inclusive... essa empresária patrocina aqui a TV, é apoiadora da TV há muito tempo, desde que a gente chegou aqui, né? E ela passou no semáforo e tava o rapaz lá com a plaquinha, né, pedindo dinheiro, e ela chegou e disse assim para ele: cara, tu tá querendo mesmo emprego? E não, eu quero, tia, eu quero. Então tá, então amanhã tal endereço. Hoje, tu vai em casa tomar banho. Tomar banho. E vai lá trabalhar mais tarde. Sim. E realmente o cara foi, né? Então, talvez, assim, ó, alguns desses falta realmente oportunidade. É. Mas tem outros que às vezes aparece oportunidade. Mas aquele outro que estava falando assim, que a gente passou, que é a mesma empresária, sim, ele xingou e falou um monte de coisa. Sim, eu sei de muitos casos. E assim, tem um que seguidamente a gente para, a gente pode passar lá 9 da manhã, pode passar 2 da tarde, pode passar 5 horas da tarde, ele faz assim, ele chega no vidro do carro. Aham, é o mesmo, eu sei. Viu? Então, ele passa o dia inteiro ali, aí daqui a pouco tu ajuda. É que na realidade já pega o ponto crucial. É Bento Gonçalves, caída para Castilho. Ali, pega o dinheiro, droga. Exatamente, voltou, é isso aí. Né, pega o dinheiro e droga. É evidente, tu vê uma pessoa que está com necessidade e outra pessoa que está suja. O próprio usuário, ele já demonstra que ele está passando por... que ele não, claro, tem mais vida. Tem um mesmo que anda pelado no meio do centro há quanto tempo que ele está ali e as pessoas já veem, esse cara não vive mais. Só que as leis têm que mudar. Porque a cidade de Pelotas está aumentando cada vez mais. Ninguém enxerga isso. É uma cidade linda para todo mundo, né? Só para não deixar passar em branco, já que a gente aproveitou, nós temos o Gerson, nós vamos chamar ele mais vezes aqui, porque é um cara que conhece um pouco a dinâmica da coisa.
muito bem esclarecido, a gente já viu, e vamos falar mais sobre esse projeto também, mas só assim para falar para ele, o início do ano passado, a prefeita Paula, com a sua base de apoio, aprovou o projeto da iluminação pública. Sim. Só que a gente ainda não fez a matéria, mas nós avisamos aqui que todos aqueles vereadores que foram a favor, que nós iríamos relembrar em período de eleição, aqueles que votaram exigindo que fosse cobrada essa taxa aí. Portanto, e nós dissemos, esses vereadores estão na nossa mira. E nenhum deles se elegeu nem para deputado, nem para nada. Né? Então, já começou por aí. E nós não esquecemos. Nós já passamos em alguns bairros. Hoje, nós já temos aí maio, abril, junho, julho, agosto, setembro, outubro. 7 meses que está sendo cobrado a taxa. E nós vimos aqui, em calçadão, aqui de Pelotas, postes sem iluminação. No pleno calçadão, os bairros principalmente, e estão cobrando. Não tão, sim, sim. Estão cobrando. É que o sistema funciona assim, né? O sistema, nós pós uma pandemia, tentando se reafirmar, e aí chega uma taxa de luz. Então, é complicado. Será que é o cuidado com o povo? Inclusive, no dia, né, quando foi feita a aprovação, ainda nós falamos, será que essa era a melhor oportunidade da prefeita enviar esse projeto para a Câmara? Talvez não tenha, né, numa saída de uma pandemia, não teria um adiamento? A indignação maior, Paulo, eu vou te dizer o seguinte, quem nunca viveu a situação de um bairro, né, carente, ok, o cara não sabe o que é a pessoa que não tem condição, às vezes, de pagar uma água, de pagar uma luz. A grande maioria são dos bairros pobres que votaram a favor do projeto. Verdade. Então isso é assustador. Então para aí. Então tu tá te corrompendo. Tu conseguiu te corromper, porque tu diz que tu é o novo e tu tá fazendo a mesma coisa. Então é essa política que as pessoas desanimam. Mas eu vou te chamar aqui de novo, Jeff, para nós conversar. Tá, obrigado pela tua participação. Paulo, obrigado por ter trazido esclarecimento do projeto E com certeza a gente vai estar aqui, né, debatendo não só o projeto de Laurinho, mas também outras coisas, porque eu vi que tu é um cara que tem uma grande... É conhecimento, é uma grande vivência, um conhecimento. E nós, para nós aqui, para o nosso telespectador, é muito importante isso, trocar essa ideia aí. Muito obrigado, Jefferson. Só queria deixar um pequeno recadinho. Se quem quiser acompanhar todo o processo do projeto da Laurinha, só pesquisar no Google PL272/2022. Ali tem todo o processo, tá? E também queria deixar um abraço para minha amiga Adriane, tá? Que está sempre comigo, que é do Diversidade. Também o pessoal de Portugal lá que está assistindo. Tá, gente, muito obrigado realmente para todos vocês aí por essa audiência. Obrigado, viu? Pessoal, uma boa noite para todos vocês. A gente está de volta aí na próxima quarta-feira com muito mais atrações aí. Uma boa noite.